Olha isso aí. Aqui tem uma caixa de gordura que sai a gordura aqui, ó, dos restaurantes. Aí eles ficam comendo aqui essa gordura. Olha o tanto de peixe. Olha o tamanho desses bichos. Esse é o peixe que o pessoal, os turistas comem aqui no restaurante. Ó. O pessoal pega aqui, ó. Olha a caixa de gordura aí, ó. Olha o tanto lá.